Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Vamos observar os resultados da TOTVS referente ao terceiro trimestre de 2023. As ações tiveram um salto aqui, bem impressionante, um pouco antes dos resultados e agora após os resultados também. Vamos entender o que pode estar acontecendo, mas antes um pouco do histórico da ação aqui. A TOTVS começou o ano valendo R$ 25,89. Última cotação aqui, último pregão, R$ 30,31, um ganho de 4,42 por ação, R$ 4,42 por ação, ou 17,1%. Já em comparação com um ano antes, 12 meses antes, ela estava sendo cotada a R$ 32,10 e, com base no fechamento anterior, R$ 30,31, uma baixa de R$ 1,79 ou 5,6%. Pela parte gráfica aqui, vamos observar no começo do ano, onde é que ela estava aqui, nos R$ 25, aqui 25, 26 aproximadamente. Entre altos e baixos aí com queda de Selic e resultados, agora parece que ela está se recuperando aí, né, a níveis de um ano anterior e até mais. Mas vamos olhar aqui a quando é que as ações da TOTVS começaram a subir de fato, porque tem algo muito interessante aqui, ó. As ações aqui, 2010 até 2018, elas ficaram na mesma faixa de preço, né? Não variaram muito ali. Porém, deixa eu pôr os eventos aqui, dividendos, né? Costuma pagar bons dividendos aí, pelo menos com certa frequência. Porém, as ações da TOTVS começaram a subir aqui em 2019, ó, quando realmente as altas começaram. Vamos entender por que, né, que as ações ficaram ali dormindo tanto tempo e de repente aqui, em 2019, começaram a subir. Vamos ver alguns números aqui. 2013 até 2018, nós observamos aqui receita crescendo 1,6 bi para 1,7, 1,9 bi, 2,1, 2,2, 2,3. Receita crescendo de forma constante aqui. Porém, os lucros não acompanhavam o crescimento, ó. 222 mil, 262, 195, 152, queda de lucro aqui, mais queda de lucro em 2017, mais queda em 2018, com margens baixas aqui, 4,2%, margem líquida 2,6%. Porém, em 2019, né, o lucro saltou aqui, lucro líquido passou de 59 mil em 2018 para 209 mil em 2019, um ganho aqui de 252,3%. E um ganho aqui de margem, né? Ponto percentual aqui 6,6. Excelente. 2020, os números melhoraram ainda. Receita cresceu, o lucro cresceu também. A margem melhorou, passou para 11,4%. 2021, também crescimento de receita. O lucro também cresceu. Margem boa aqui, uma leve variação de 0,1 ponto percentual. 2022, também aqui, aumento de receita, aumento de lucro, aumento de margem, também excelente. E 2023, falta ainda um trimestre para fechar o ano, mas estamos trabalhando com os 9 primeiros meses de 2023 e já vemos aqui uma receita muito boa, um lucro muito bom também, com uma margem excelente. Então vamos observar agora os 9 meses aqui. Bom, eu vou comparar primeiro aqui, a base anual, ok? 3T22 contra o 3T23, depois base trimestral, 2T23 contra o 3T23 e por fim os 9 meses. Mas já por olhar aqui bem por cima, nada aqui muito negativo, algumas pequenas variações ali de margem, porém os resultados parecem estar todos realmente muito bons, excelentes, o que justifica aí esse crescimento aqui, né? Nos últimos dias, este salto aqui. Vamos ver os números então. A margem EBITDA ajustado ficou a mesma aqui, 25,6 para 25,6%. Margem bruta passou de 69,7 para 69,5, leve variação aqui de 0,2 ponto percentual para baixo. A margem líquida passou de 15,3% para 37,1%, excelente ganho de margem, 21,8 pontos percentuais. Já a receita líquida passou de 974 mil para 1,1 bi, excelente, 18,3% de ganho. Lucro bruto, 679 para 801, ganho de 17,9%.
EBITDA ajustado, 249 mil para 294, ganho de 18,3%, e o lucro passou de 148 mil para 427,7. Excelente, base anual aqui, 3T22 contra o 3T23, muito bom. Vamos ver agora base trimestral, 2T23 com 3T23. Margem EBITDA ajustado passou de 23,7 para 25,6, ganho de 1,9 pontos percentuais. Margem bruta 69,6 para 69,5, leve variação aqui de 0,1 ponto percentual para baixo. E a margem líquida passou de 8,8% para 37,1%, ganho de 28,3 pontos percentuais. Muito bom também. Receita líquida base trimestral 2T23, 3T23, passou de 1 bi para 1,1, ganho de 6%. Lucro bruto 757 mil para 801 mil, ganho de 5,8%. EBITDA ajustado 257 mil para 294, ganho de 14,4%. E o lucro passou de 95 mil para 427, ganho de 348%. Então aqui na base trimestral também os resultados estão excelentes. Vamos ver agora os 9 meses de 2022 contra os 9 meses de 2023, janeiro até setembro. Aproveitando, se você estiver gostando do vídeo, por favor, deixe o like. Isso é muito importante para o vídeo. Muito obrigado e vamos continuar. Margem EBITDA ajustado. Passou de 24,9 para 25,2, ganho de 0,2 ponto percentual. Margem bruta 69,8 para 70, ganho também de 0,2 ponto percentual. Margem líquida de 12,6 para 18,7, ganho de 6,1 pontos percentuais, excelente aqui, um grande avanço. Já a receita líquida passou de 2,7 bi para 3,3, ganho de 18,6%. Lucro bruto 1,9 bi para 2,3, ganho de 18,9%. EBITDA ajustado 695 mi para 831, ganho de 19,6%. E o lucro passou de 350 mi para 617 aqui. Muito bom, 76% a mais. Excelente. Receita líquida, últimos 12 meses, ficou em 4,2 bi. Lucro líquido, últimos 12 meses, 764 mil. Margem líquida, dos últimos 12 meses, está em 18,1%, uma margem muito boa. O lucro por ação aqui no 3T23 ficou em 69 centavos de reais. Já nos 9 meses, 69 centavos de reais. Nos últimos 9 meses, R$1. Últimos 12 meses, R$ 1,24. Valor da ação para os cálculos, R$ 28,69. Aqui no gráfico já está mais atualizado, né, com o fechamento do dia. Eu estou utilizando o fechamento do pregão anterior, mas já está aqui bem avançado, com o crescimento ali. PL 12 meses, 23,16. Né? Isso aqui eu considero um PL um pouco elevado, eu acho um PL bom. Abaixo de 10, mas com a empresa, a TOTVS já vinha, né, com um PL bastante elevado aí há um certo tempo, e agora está até reduzindo o PL com maiores lucros, né? Então já está menor, porém, com base nos padrões econômicos aí atuais, alta inflação, a taxa de juros ainda está alta, né? Muitas empresas têm um PL abaixo de 10, né, ou até mesmo abaixo de 5. Então, para os padrões atuais aí da economia, pode ser que esteja um pouco alto, porém a TOTVS continua em crescimento com ótimos resultados, ok? Valor patrimonial por ação, R$ 7,64, PVP aqui R$ 3,76, para uma empresa de software, até compreensível, né, que esteja tão elevado aqui, o PVP, porque o maior recurso da empresa, aí, né, os patrimônios da empresa, é um capital intelectual, está em software. Então aqui o valor patrimonial acaba sendo bem menor mesmo do que o valor da ação, né? O valor da ação nós estamos pagando aqui R$ 28,69, ou 30 se você considerar aí o fechamento de agora, né? 30, 31, mas nessa faixa de preço aí 28, 29, 30, por uma empresa que está valendo R$ 7,64 de acordo com o valor patrimonial por ação, né? Porém, novamente, né? Capital intelectual, software, acaba sendo aí diferente. Número de ações 2T23 para o 3T23 continuou o mesmo, valor de mercado 17 bi, dividendos últimos 12 meses 1,5%, resultado financeiro líquido foi positivo e a empresa tem lucro acumulado 478 mil. Então é isso, parece que os números da TOTVS estão bons,
Vamos ver agora, né, com base aí no PL aqui, 2316, se as ações vão continuar crescendo, se tem mais espaço para crescer nesse trimestre, ou se o mercado vai aguardar os próximos resultados, vai monitorar a empresa, porque às vezes, né, cresce bastante num curto espaço de tempo e depois ela fica ali mais estável, esperando. Vamos ver como é que o mercado vai reagir com a TOTVS nesse próximo trimestre, até os próximos resultados, ok? É isso que eu tenho para falar em relação a TOTVS. Se você gostar, por favor, deixe o like, curta o vídeo e inscreva-se no canal. Desejo muita boa sorte e até a próxima.